Se antes era preciso ter acesso a computadores e HDS de grande porte para guardar arquivos, hoje temos fácil acesso a um cartão de memória de tamanho micro que consegue armazenar até 2 TB em informações. Seja para guardar fotos de uma viagem, suas músicas favoritas ou então gravar em 8K e tirar fotos em versão RAW. Existe sempre aquele que será o melhor cartão de memória para o que precisar. Com o avanço da tecnologia, esses pequenos itens se tornaram comuns no cotidiano, mas isso faz com que exista uma ampla gama de opções. O que pode confundir aqueles que não sabem por onde começar a procurar pela alternativa certa. Por isso, preparamos uma lista com os 5 melhores cartões de memória para celular do mercado. A única coisa que te peço antes de continuar é que você se inscreva no canal, pois isso ajuda muito nós continuarmos trazendo mais vídeos para você. Então vamos à lista dos 5 melhores cartões de memória para celular do mercado. Em quinto lugar temos o micro SDX 128GB Samsung Evo Plus. Se você está à procura de um cartão de memória ultra rápido, que possa suportar filmagens e fotos em 4K e que consiga se conectar a uma ampla gama de dispositivos, então o Evo Plus da Samsung é a indicação ideal para você. Com capacidade de armazenamento para suportar até 6 horas de vídeo em 4K, 17 horas de vídeo Full HD, mais de 27 mil fotos e 11 mil músicas. Esse produto irá garantir que quem o utilizar não irá se preocupar com espaço no celular por um longo tempo. Além de ser rápido para transferir informações entre cartão e celular, esse modelo da Samsung é também ultra rápido para transferir arquivos de um dispositivo a outro. Sendo que um vídeo de 3 GB leva apenas 38 segundos para ser transferido para o computador ou notebook. Em quarto lugar temos o micro SDX 128 GB Canva Select Kingston. Para aqueles que buscam por uma marca de referência no mercado, garantia de qualidade do produto e configurações aprimoradas para oferecer a melhor capacidade ao rodar aplicativos de celular, então a Canva Select da Kingston é o melhor cartão de memória a ser escolhido. Trazendo a classificação A1, que comprova que o cartão é o melhor modelo para rodar aplicativos. Esse produto da Kingston garante um excelente desempenho na hora de gravar vídeos, tirar fotos em 4K ou servir como local de armazenamento de aplicativos. A marca também oferece garantia a uma série de danos ao cartão, o tornando resistente e aumentando as chances de recuperar arquivos em caso de acidentes como a resistência à água, impactos, raios-x e campo magnético. Graças às suas especificações que garantem um poderoso desempenho, ele também se torna uma ótima escolha para usar em câmeras fotográficas. Em terceiro lugar temos o micro SDX C64GB Extreme SanDisk. O Extreme com 64GB da SanDisk é a alternativa perfeita para quem busca um cartão de memória com bom custo-benefício e que seja focado em velocidade e desempenho. Sem esquecer a qualidade e uma capacidade de armazenamento que seja o bastante para grande parte das atividades cotidianas. A velocidade de leitura de até 160 MB, garantindo que a transferência de informações entre celular e cartão seja ultra rápida, tornando fácil não apenas transferir arquivos de um para outro, mas também gravar vídeos e fotos diretamente nele. Outro ponto importante é a classificação A2, o que garante que o cartão tenha uma excelente resposta no desempenho de aplicativos, o que permite armazenar e os utilizar diretamente deste item. Além disso, o cartão de memória da linha Extreme da SanDisk vem com um adaptador que facilita a conexão com outros dispositivos, que graças às suas configurações será feita de maneira veloz. Em segundo lugar temos o micro SDX 128GB Extreme Pro SanDisk. É a melhor alternativa para quem busca por um cartão de memória que consiga acompanhar a rotina de gravações em alta qualidade, seja no celular ou em uma câmera fotográfica. Sua velocidade de gravação, que alcança até 170 MB, faz com que consiga acompanhar gravações em Full HD, 4K e 8K sem risco de travamento ou atrasos na captação do som. Já sua classe V30 o torna capaz de suportar inclusive gravações em 360º, o que se torna ainda mais fácil graças ao seu grande armazenamento de 128 GB, que comporta os arquivos naturalmente maiores quando nesse formato. O Extreme Pro da SanDisk é o melhor cartão de memória para aqueles que possuem celulares mais avançados.
já que suas configurações permitem utilizar aplicativos e produzir vídeos mais pesados sem que precise utilizar a memória interna do dispositivo. E em primeiro lugar temos o micro SD XC SanDisk 400 GB Ultra. Se espaço é um item primordial para você, então o melhor cartão de memória a ser comprado é esse modelo da SanDisk, que traz impressionantes 400 GB em um micro cartão SD XC. Sua capacidade de armazenamento, que se equipara à de um computador ou notebook, ainda é complementada com sua velocidade de vídeo classe 30, que garante um excelente desempenho em filmagens gravadas em tempo real diretamente nele. Além disso, a velocidade de leitura que alcança até 160 mbps permite transferências rápidas de um dispositivo a outro, sendo que a velocidade de gravação de até 90 mbps também assegura uma ultra rápida troca de informações entre o cartão e o celular. Para não se perder entre os arquivos do celular, a SanDisk dispõe ao usuário um aplicativo chamado SanDisk Memory Zone que serve para ajudar a gerenciá-los, e está disponível no Google Play. Agora que você já conhece o ranking com os 5 melhores cartões de memória para celular do mercado, com certeza vai ficar mais fácil escolher o ideal para você. Todos os links de referência com os menores preços, você encontra aqui na descrição desse vídeo. Obrigado por acompanhar nosso canal, te vejo no próximo vídeo.